Olá pessoal, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai aprender a fazer essa linda bandeja para quarto de bebê, tá? Olha só esse detalhe, que coisa mais fofa, gente. Olha só. Tem as alcinhas aqui também, ó. A alcinha, tá? Ó, ficou bem firminha. Ficou muito, muito, muito linda. Não sei se dá pra ver bem aí na câmera. Ficou muito linda essa bandeja. Ela ficou medindo de altura aqui, de altura aqui, ela ficou medindo 8 centímetros. Agora, aqui no comprimento dela ficou 39 centímetros. E a largura ficou 26 centímetros. Mas eu vou estar colocando também ali embaixo, na descrição do vídeo, as medidas bem certinhas. Nós vamos precisar, para fazer essa bandeja aqui com essa medida, tá? A gente vai precisar de um couro para estar fazendo o detalhezinho de couro. A gente vai precisar de uma agulha 9 milímetros. Depois eu vou explicar por que que eu estou usando a 9. Uma agulha mais fina para fazer os arremates ou uma agulha de tapeceiro. Cola para estar colando os nossos detalhes aqui e os nossos arremates, tesoura. E a gente vai precisar, eu vou explicar bem certinho aqui, porque tem muitas pessoas que são novas, né, que estão iniciando no fio de malha, então eu acho importante explicar. Para você conseguir chegar nessa medida na bandeja, você precisa estar usando um fio com mais ou menos a mesma espessura que eu utilizei. Se você usar um fio mais fino do que eu utilizei, o seu trabalho vai ficar menor, porque você vai usar as mesmas quantidades de pontos. Só que, como o seu fio é mais fino, se o seu fio for mais fino, o trabalho vai ficar menor, tá? Então, se você quiser uma bandeja exatamente nessa medida que eu fiz, você vai precisar comprar então os fios mais ou menos nessa mesma medida. Até ficou bastante dúvida nos outros vídeos que eu fiz com o kit safari com relação à marca do fio. Eu não trabalho com uma marca específica de fio. A gente compra assim, ó, o novelo, tá? O novelo de fio residual. Isso aqui é um resíduo da fábrica. O que sobra, eles fazem o novelo e a gente compra para estar fazendo o nosso trabalho, tá? Eu utilizo ele porque ele é ecologicamente correto e também porque ele é mais em conta. Então, a gente consegue passar um preço mais em conta para o nosso cliente. Só que, claro, né? Ele vem com alguns defeitos, né? Por exemplo, esse cinza aqui, ó. Eu tirei esse pedaço aqui do meu novelo, porque ele estava mais fino do que o outro. Só que eu não jogo fora esse. Esse aqui eu vou utilizar em outro trabalho que eu possa estar utilizando com um fio mais fino. Então, como eu trabalhei com três cores aqui, eu procurei comprar três fios mais ou menos da mesma espessura que eu queria, tá certo? Eu vou passar mais ou menos aqui, ó. Esse cinza aqui, ó, ele é o mais grosso de todos, tá? Ele ficou medindo mais ou menos 3 centímetros, tá certo? Na parte mais grossa dele, ele ficou medindo mais ou menos 3 centímetros. Então, quando você for fazer um kit como esse, então você tem que pegar um fio mais ou menos nessa medida. O rosa e o branco também ficou mais ou menos nessa medida de 3 centímetros. Ficou um pouquinho menor, tá? Deixa eu medir aqui, ó. O rosa ficou, acho que uns 2,5, eu acho. Ó, 2. Mas teve partes que estavam um pouquinho mais grossa, que ficou uns 2,5, tá? Mas aqui tá 2 centímetros. E o branco também. Deixa eu pegar o branco aqui. Desculpa a introdução um pouco mais longa, mas como tem iniciantes assistindo o vídeo, eu acho importante passar, né? Porque às vezes a pessoa vai fazer, poxa, o meu kit não ficou daquele tamanho, eu queria que fosse daquele tamanho. E a pessoa não entende por que que não ficou, né? Exatamente o mesmo tamanho da videoaula, sendo que ela fez a mesma quantidade de ponto e a mesma quantidade de carreira. Então o motivo é esse, tá? Porque o fio é mais fino se ficou menor. Ó, aqui também tem 3 centímetros no branco. Tá certo? E aí, eu utilizei a 9 milímetros porque o meu fio é mais grosso, tá certo? Então, ela deu aqui para essa 2 milímetros, ela também deu para esse rosa, também deu a 9 milímetros, por isso que eu usei a maior. Senão, eu uso a de 6,5. Tá certo? Então,
Vamos lá então para a nossa aula de hoje? Vamos começar então a nossa bandeja. A gente vai começar pela base e a gente vai fazer um nó corrediço e 16 correntinhas, tá certo? Eu vou fazer as minhas correntinhas aqui e eu já volto para a gente continuar o nosso trabalho. Fiz as minhas 16 correntinhas, a gente ajeita o trabalho assim, ó, tá? Para não ficar torto. E nós vamos voltar fazendo pontos baixos nessas argolinhas aqui, ó, na parte de trás da nossa correntinha, não aqui, para o nosso trabalho ficar mais firme e na hora de a gente fazer o acabamento fica mais bonito também. Vamos voltar fazendo 15 pontos baixos, um ponto baixo para cada um dessas argolinhas. A gente ignora essa última aqui, né? Ó, a gente vai ignorar essa última e vai começar aqui. Vamos pegar, passar a agulha por trás desse pontinho, por trás dessa cordinha aqui, ó. Assim, tá certo? Vamos puxar o fio que vem do novelo, da altura do ponto e finalizar. Ó, vou fazer de novo. Aqui por trás, ó. Eu vou fazer aqui os meus 15 pontos baixos e volto pra gente continuar. Finalizei os meus 15 pontos baixos, a gente ajeita o trabalho, né? Arruma assim, bem bonitinho, arruma os pontos. Fiz os meus 15 pontos baixos. Agora a gente vai fazer uma correntinha e vai virar o trabalho. A gente estava crochetando assim, agora a gente vai virar para cá. Vamos voltar fazendo 15 pontos baixos, certo? Um ponto baixo para cada ponto de base. Vamos lá? Aqui, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Opa, ficou muito longo aqui esse ponto. 10, 11, 12, 13, 14 e o último aqui nas correntinhas lá do início. 15 pontos baixos. Vamos fazer uma correntinha e virar o trabalho. Agora a gente vai trabalhar de uma forma diferente. Não é difícil, não é complicado, só que ela vai facilitar o nosso trabalho depois na hora do acabamento, certo? Aqui a gente sempre fazia no primeiro ponto, aqui do início. Agora nós vamos pular esse primeiro ponto. Vou explicar como. A gente vai acabar sempre com 15 pontos baixos, tá? Vou explicar para vocês como que a gente vai acabar com 15 pontos baixos, sendo que a gente vai pular o primeiro. É só uma técnica que eu achei que facilita o nosso trabalho depois na hora do acabamento e também fica mais retinho o nosso trabalho. Vamos lá? Não é difícil, tá? A gente vai pular esse primeiro ponto e vamos fazer começar aqui no segundo. Ó, um, dois, três. Seguimos fazendo os nossos pontos baixos até o final. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, opa, 10, 11, 12, 13, 14. E agora, né? E agora, Thalita, o que que a gente vai fazer se acabou os meus pontos? Nós vamos fazer um ponto aqui naquela correntinha que a gente fez para virar o trabalho. Como é que você vai achar ela? É bem fácil, ó. Aqui e aqui, ó. Esse e esse. Você vai colocar a agulha aqui, ó. Nessas duas correntinhas aqui, ó. Fácil, né? Ó. Aqui, ó. Tá? As duas correntinhas. Você vai colocar a agulha lá e vai fazer o último ponto. 15 pontos. Fiz a minha correntinha, virei o meu trabalho e vou pular esse primeiro ponto. Vou para o segundo ponto. E assim a gente vai fazer por todas as carreiras.
Vai dar no total 23 carreiras, tá? Se você já conseguiu pegar o esqueminha aqui, já pode fazer nas suas. Eu vou ensinar mais uma vez. Pulamos o primeiro ponto, deixa eu desmanchar aqui. Fizemos a correntinha, viramos o nosso trabalho, pulamos o nosso primeiro ponto. Vamos começar. Um, dois, qualquer coisa também, se vocês ficarem com alguma dúvida, coloque aí nos comentários, tá? Tem o meu Instagram também, Ateliê Thalita Chimizo, vocês podem estar mandando um direct lá pra mim, com a dúvida que vocês ficaram, que eu posso estar explicando bem certinho, bem devagar pra vocês, não tem problema, certo? O importante é vocês aprenderem e também facilitar o trabalho de vocês. Essa parte aqui eu tô fazendo porque vai facilitar o nosso trabalho no final. Quando a gente for fazer aquelas carreiras de pontos baixos, fica mais fácil pra gente achar as carreiras, certo? Aqui, fiz o último ponto baixo. Agora, a gente vai fazer... Eu fiz 14, ó. Vai dar 14 pontos baixos aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Certo? Porque a gente pulou o primeiro. Agora, o 15º, a gente vai fazer nessas duas correntinhas aqui, ó. Nessa aqui e nessa aqui, ó. Tá vendo que já deu até dá pra ver o buraquinho aqui, ó? Não é difícil, certo? Não é difícil. Viramos, fizemos uma correntinha, viramos o trabalho. Pula o primeiro ponto, vai pro segundo. E você vai fazer assim até terminar suas 23 correntinhas. Você vai ver que aqui ele vai ficar um trabalho mais reto e mais fácil pra gente achar as nossas carreirinhas quando for fazer... aquela volta de pontos baixos. Eu vou fazer as minhas 23 carreiras. Quando eu terminar, eu volto pra gente continuar. E é aquilo que eu falei. Qualquer dúvida que ficar, manda um direct pra mim. Pode ser um videozinho, pode ser um áudio. Eu vou estar respondendo vocês com a maior calma, a maior paciência. Certo? Vamos lá fazer as 23 carreirinhas? Terminei as minhas 23 carreirinhas. Ficou assim o meu trabalho. Olha só que coisa mais bonita, gente. Bem retinho. Fica muito melhor com aquela técnica que eu ensinei, né? Agora, a gente vai fazer o quê? A gente vai fazer uma correntinha. E a gente vai fazer um ponto baixo para cada carreirinha que a gente fez. Então, nessa lateral aqui, vão ser um total de 23 pontos baixos. Como essa carreirinha conta, né? Porque essa é a nossa última, a gente tem que fazer um ponto baixo aqui também. Senão, a conta não vai fechar. Tá bom? A gente pega aqui o último ponto que a gente fez e faz um ponto baixo nele. Aqui é a nossa próxima carreirinha. Então, vamos fazer um ponto baixo aqui. Com aquela técnica nova, fica muito mais fácil da gente localizar as carreirinhas. Você vai perceber aí que fica muito mais visível as suas carreirinhas, tá? Então, você vai fazer um ponto baixo para cada carreirinha que a gente fez. No total, são 23 carreirinhas. Eu vou fazer os meus 23 pontos baixos e eu já volto pra gente continuar. Eu voltei aqui com vocês pra mostrar aqui, ó. Eu não arremato esse fio do começo pra cá, porque senão o nosso ponto vai ficar esgaçado. Eu arremato ele pra cá, tá? Eu não terminei ainda a minha carreirinha, a minha primeira carreira, né? Aqui da lateral, então eu vou botar ele pra cá, esse fio pra cá. E vou arrematar ele junto com esses pontos aqui da lateral, tá? Vou arrematando ele junto aqui pra gente não ter o trabalho, ter que arrematar depois. E pra cá eu acho que fica esgaçado o ponto, fica aberto, tá? Vamos lá. Vou conferir quantos pontos eu tenho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, falta um. Que é aqui nesse último ponto. Como esse é o último ponto, eu vou pegar só as duas correntinhas dele aqui, porque esse aqui, se eu fizer ele aqui, vai ficar um buraco muito feio. Então, eu vou pegar só as duas correntinhas aqui e vou fazer aqui. Assim. Vou fazer duas correntinhas para a nossa lateral ficar um pouquinho mais quadrada, tá? E a gente vai fazer... 15 pontos baixos, que são os pontos que a gente fez aqui, né? Eram 15 pontos baixos. Então, eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base. Vou fazer os meus aqui e já volto. Fiz meus 15 pontos baixos aqui, uma das pontas. Agora, eu vou fazer duas correntinhas.
E vou fazer aquele mesmo processo, um ponto baixo para cada carreira. Não esquece que esse aqui não é carreira, tá? Esse aqui é o que a gente fez agora. Então, a carreira conta aqui embaixo, tá certo? Vou fazer aqui, então, meus 23 pontos baixos aqui nessa lateral e já volto. Deixei o último ponto aqui para fazer junto com vocês. Essa aqui é a nossa última carreira, mas o nosso ponto tá aqui, ó, escondidinho. Tá? Olha só, vou contar com vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, o nosso ponto, ele ficou aqui escondidinho, tá? Então, acha aí bem certinho, ó. Por causa daquela correntinha, né? Pronto. Fiz meus 23 pontos baixos, faço duas correntinhas, viro o meu trabalho e agora eu vou fazer um ponto baixo para cada ponto aqui, tá certo? Serão, então, 15 pontos baixos aqui nessa lateral aqui. Eu vou fazer os meus, já volto. Fiz 14 pontos baixos aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. O 15º é aqui, porque a gente acabou escondendo ele por causa dessa aqui, né? Então, o nosso último ponto vai ser aqui. Mesmo que a gente não consegue ver, ele tá aqui. Esse vai ser o nosso 15º ponto. Vamos fazer mais uma correntinha, porque aqui a gente fez só uma, mas nas laterais a gente sempre fez duas. Então, a gente faz mais uma correntinha e agora a gente vai começar a nossa carreira de pontos baixíssimos, tá? Que é a nossa carreira de acabamento, pra gente pra gente começar a subir as laterais. Então, a gente começa aqui um ponto baixíssimo em cima daquela primeira correntinha que a gente fez. Se você tem dificuldade para achar os começos das suas carreiras, eu te aconselho colocar um marcador, tá? Assim, ó, deixa eu pegar um aqui. Tem esses marcadorzinhos assim, ó, você compra nos aviamentos, que você pode estar marcando aqui, se você tem dificuldade de achar o seu início de carreira, você pode estar colocando aqui. E aí, você já sabe que esse aqui foi o seu último ponto, ou o primeiro ponto, você pode colocar no primeiro ponto aqui, ó. Tá? Esse foi o nosso primeiro ponto. Então, a gente vai vir com ponto baixíssimo até aqui, ó. Até nesse último ponto, a gente vai vir com ponto baixíssimo. E você vai fazer um ponto baixíssimo para cada ponto baixo que você fizer, inclusive nas correntinhas. Eu vou fazer aqui a minha lateral. Quando chegar aqui, ó, eu volto para mostrar para vocês como é que vocês vão fazer. Terminei a minha lateral aqui, vim aqui mostrar pra vocês o próximo canto, tá? Fique, ó, esse aqui é meu último ponto baixo, faz normal. E as correntinhas, você vai fazer igualmente, você faz nos pontos baixos. Você pega aqui, ela é um pouquinho mais difícil de achar o meio dele, tá? Mas dá pra achar bem tranquilo. Ó, tá vendo que tem um aqui e um aqui embaixo. Esse aqui tem que ficar pra baixo da agulha. Pega só os dois de cima, tá? Puxa e faz um ponto baixíssimo, tá certo? É bem facinho, não tem segredo, tá? E continua aí fazendo um ponto baixíssimo para cada ponto de base. Eu vou fazer os meus aqui e já volto para mostrar o resultado final. Cheguei aqui no meu último ponto baixo, aliás, aqui, ó. Aqui na minha correntinha. Lembra que essa a gente fez uma última correntinha e depois a gente começou com ponto baixíssimo? Então, agora eu vou fazer um ponto baixíssimo naquela minha última correntinha aqui, tá certo? Aí, pronto. Agora, a gente tira o nosso marcador, tá? E a gente vai arrematar esse fio. Você pode cortar, deixa um pedacinho pra você tá arrematando ele, tá? Assim, ó. E vamos começar o nosso arremate. Você pode pegar ou uma agulha mais fina, ou você pode pegar uma agulha de tapeçaria. Eu vou pegar uma agulha mais fina. Nós vamos esconder esse último ponto aqui, ó. A gente vai fazer um ponto falso, tá? Um ponto baixíssimo falso. Vamos vir nesse ponto da frente. Vamos puxar pra cá. Aqui, a gente tá imitando essa perninha de trás, ó. Certo? Agora, a gente vai imitar a perninha daqui. Nós vamos pegar o fio por dentro da onde ele saiu, ó. Ele saiu daqui, ó. Deixa eu ver se dá pra ver bem. Aí. Agora, a gente vai passar o fio pra baixo.
certo? Aqui, lá para baixo. Imitamos o nosso primeiro ponto. Agora a gente vai finalizar ele para baixo. Botar ele lá para baixo, ó. Aqui. Colocamos ele aqui para baixo. Certo? Finalizamos o nosso primeiro ponto baixíssimo falso pro nosso arremate. Aqui, ó, não sei se vocês viram meus outros vídeos, eu não gosto quando fica esse buraco aqui, ó, que é aqui, tá certo? Olha só, ele vem tudo bem certinho, né? Aqui cai um buraco e aqui começa a outra carreira, que é aqui onde a gente finalizou a outra carreira anterior. Então, nós vamos fechar esse buraquinho aqui. Vamos fechar ele, fazer um arremate aqui bem bacana. Vamos puxar esse fio que a gente trouxe pra cá, ó, vamos puxar, em vez da gente puxar ele aqui pra trás, vamos tirar ele daqui de volta. Aqui, ó, vamos tirar ele daqui, tá? Se ficar alguma dúvida aí, gente, do que eu tô fazendo, vocês colocam nos comentários aí que eu tô aí pra ajudar. Vamos puxar pra cá, ó. Puxar ele aqui pra cá. Ó, esse ponto é aquele último que a gente fez, tá? Vamos puxar ele pra cá. Aqui, opa. Puxamos ele pra cá. Agora, a gente vai fazer esse fechamento aqui, ó. Vamos passar ele por aqui. Peraí. Pra cá. Pra gente fechar esse buraquinho aqui, ó. Passamos ele pra cá, certo? Deixa ele mais frouxinho. Agora, vamos passar ele aqui por dentro, ó. Aqui, ó. Fechamos o buraquinho. Viu? Ficou mais bonitinho assim, né? Agora, a gente vai fazer o quê? Vai arrematar esse fio por dentro aqui. Vai passar por alguns pontos. Por dentro de alguns pontos. Vai passar uma colinha nele e vai arrematar. Eu vou passar os meus aqui. Vou passar, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou fazer o meu arremate aqui e já volto pra gente começar as carreiras das laterais. Só cuida pra não puxar muito aqui, senão vai ficar feio. Tem que ir ajeitando ele, tá bom? Vou finalizar o meu arremate e já volto pra gente começar essas carreiras das laterais. Vamos começar, então, a subir a nossa carreira da nossa parede. Você pode escolher algum canto que você quiser, tá? Não precisa ser um canto específico, mas de preferência em um canto. Porque aí as nossas emendas ficam imperceptíveis, tá? Você pode pegar, a gente vai fazer um ponto baixo para cada ponto baixíssimo que a gente fez, certo? Vamos deixar um pedaço de fio assim na mão pra gente já ir arrematando. O fio que vem do novelo, a gente vai puxar ele lá pra frente. Deixa eu ver se tá bem aqui na câmera. Aí. Agora, vamos fazer uma correntinha. Esse vai ser o nosso primeiro ponto baixo. Vamos fazer, ó, você tem que pegar as duas perninhas do ponto baixíssimo. E o fio do arremate pra cá e o fio do novelo a gente puxa lá pra frente. Dá a altura do ponto e faz um ponto baixo. Certo? Vamos fazer assim por toda a nossa carreira. Um ponto baixo para cada ponto baixíssimo que a gente fez. Inclusive aqui nos cantos, tá? Sempre um ponto baixo para cada ponto baixíssimo. Eu vou fazer os meus pontos baixos. Quando chegar aqui no final, eu volto para a gente finalizar a carreira juntas. Terminei aqui minha carreirinha de pontos baixos na cor cinza. Agora, a gente vai começar a trabalhar na cor branca, tá? Eu deixei aqui essa última parte aqui pra gente fazer juntos, tá bom? Esse último ponto baixo aqui, ó, você faz ele também, tá? Finaliza ele. E agora, a gente vai fazer a troca de cor invisível. Que é como? Você vai vir nesse primeiro ponto baixo, aliás, esse é o nosso primeiro ponto baixo, né? Você vai vir nessa correntinha aqui, tá? Você vai puxar essa cordinha lá pra trás, tá bom? Lá pra trás. Assim, ó.
E a gente vai trabalhar com ponto baixo centrado, tá bom? O ponto baixo centrado, você vai achar o centro do ponto aqui, ó. Tá vendo? Esses são os vizinhos. Você vai achar ele, você vai passar a agulha lá pro outro lado. Vai ficar o quê? Um lado do ponto pra cá, o outro pra cá e essa cordinha aqui em cima. Você vai colocar assim, ó. Em vez de você continuar a carreira com a cor cinza, você vai deixar o cinza pra lá. Já pode cortar aqui esse fio cinza. Já pode cortar o fio cinza aqui e deixa pro lado. Agora, a gente vai pegar o fio branco. Fio branco. Aqui, achei a ponta dele. Vamos deixar um pedaço do fio branco assim pra cá, pra gente já ir arrematando. E agora, a gente puxa o fio pra frente. Certo? Puxa o fio pra frente. E agora, a gente já vai arrematando esse fio aqui. Esse outro pedaço, a gente vai arrematar pro lado de cá. Tá? E agora, você faz uma correntinha. Esse aqui vai ser o nosso primeiro ponto baixo da carreira em cor branca. Agora, a gente vai fazer um ponto baixo centrado para cada ponto de base. O ponto baixo centrado é, você vai achar, vai botar a agulha aqui no meio desse vizinho, vai passar lá para trás. E tem que ser bem certinho, tá? Ó, um lado do ponto para cá, o outro para cá e a parte de cima do ponto. Não pode estar para cá, ó, senão vai dar errado. Não pode estar para cima, tem que ser exatamente assim, senão não vai ser ponto baixo centrado, certo? Vamos deixar o fio para lá e vamos pegar o fio que vem do novelo e fazer um ponto baixo. A gente vai seguir fazendo um ponto baixo centrado para cada ponto de base. Eu vou fazer os meus aqui em toda a volta, quando chegar aqui eu volto para a gente continuar. Terminei a minha carreirinha branca aqui, ó. E eu já voltei aqui com vocês com as minhas marcações feitas, tá? Para o vídeo não ficar muito longo, mas eu vou explicar para vocês o que são essas marcações e como você deve fazer. Aqui eu finalizei a carreira, né? E não arrematei ainda. Essas marcações aqui vão ser a nossa alça para nossa bandeja, tá? Tanto essa como essa aqui. A gente vai fazer a alça da bandeja. Como que eu fiz a marcação? Tem esses dois pontos aqui do canto, tá? Tanto aqui como aqui, esse aqui a gente vai finalizar depois. Tem esses dois pontos aqui, você vai ignorar esses dois pontos do canto. Vai começar a contar aqui nas laterais, ó. Deixa eu ver se tá pegando bem. Aqui, ó. Vai contar 1, 2, 3, 4, 5 e vai colocar uma marcação no sexto ponto. Aqui a mesma coisa. 1, 2, 3, 4, 5 e vai colocar uma marcação aqui no sexto ponto, tá? Do outro lado, você vai fazer a mesma coisa. Ó, vai ignorar os dois pontos aqui da quina, ó. E vai contar 5 pontos. 1, 2, 3, 4, 5 e a marcação. 1, 2, 3, 4, 5, no sexto a marcação. Primeiro, antes de você continuar a carreira, a segunda carreira branca, então, você vai fazer essas marcações aqui. Porque a gente vai fazer um detalhe aqui, que vai ser a nossa alcinha da nossa bandeja, certo? Agora, a gente vai arrematar essa carreira, como a gente sempre faz, passar o fio para trás. Vamos achar o centro do nosso ponto e vamos finalizar essa carreira, como a gente sempre faz. Pega o fio que vem do novelo, tá? Puxa pra frente, da altura do ponto e faz uma correntinha. Aqui, a gente vai fazer ponto baixo centrado até chegar aqui nessa marcação, tá? Vai fazendo ponto baixo sobre ponto baixo até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto pra gente dar continuidade no trabalho. Cheguei aqui na minha marcação. E agora, eu vou fazer um ponto baixo centrado em cima dessa marcação também, tá? Aqui, ó, posso tirar o fiozinho e faço mais um ponto baixo centrado aqui no mesmo lugar. Agora, a gente vai fazer 5 correntinhas. Uma, duas, não faz elas muito largas não, tá? Faz elas mais justinha. 3, 4 e 5 correntinhas. Agora, a gente vai fazer um ponto baixo centrado aqui na nossa marcação, tá certo?
nossa marcação. E a gente vai continuar fazendo ponto baixo centrado até lá do outro lado aqui, até chegar aqui, tá? Vou fazer aqui e já volto. Cheguei aqui então na minha marcação, tá? Vou fazer um ponto baixo aqui. E aqui mais um ponto baixo, bem onde eu marquei. Vou fazer 5 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, certo? Vou fazer aqui, tirar minha marcação e fazer um ponto baixo centrado em cima da minha marcação. Aqui. Vou fazer ponto baixo centrado até o final. Vou fazendo ponto baixo centrado até o final aqui. Deixa eu puxar o fio. Um pouquinho aí. Esqueci de deixar fio aqui dentro do cesto. Eu gosto de deixar um pouco de fio dentro do cesto, que aí a gente consegue trabalhar mais folgado, né? O fio não fica puxado. Como estava terminando minha carreira, acabei não colocando. Lembrando sempre de deixar a mesma altura nos pontos, né? E a mesma distância. Cheguei aqui no final. E agora a gente vai trocar de cor, tá? Ficou assim, então, ó. A nossa carreira fica com esse espacinho aqui mesmo, tá? É isso aí. Você ajeita a sua carreira aqui, ó. Deixa ela bem retinha, bem arrumadinha, os pontos, tudo bem certinho, tá? Eu vou pegar a cor rosa, você também pode preparar a cor rosa aí, que agora a gente vai finalizar essa carreira e vai começar com a cor rosa, tá certo? Aqui nós vamos finalizar nossa carreira como a gente sempre finaliza. Passamos o fio para trás. Aqui, certo? Eu já cortei o fio que vinha do novelo, achamos o centro do ponto, engatamos esse aqui, agora... Em vez, deixa eu ajustar um pouquinho, que eu deixei muito largo isso aqui. Peraí. Oh, meu Deus. Vamos de novo. Deixei muito largo. Assim. Passar pra cá. Aqui. Aqui e aqui. Em vez da gente pegar esse fio branco aqui, que a gente continuaria, a gente vai pegar o fio rosa. Vamos deixar um pedaço do fio rosa. Esse aqui a gente vai arrematar pro lado de cá. E o rosa a gente arremata pra cá. Deixamos um pedaço de fio pra arrematar. Colocamos o fio que vem do novelo pra frente. Certo? E vamos fazer ponto baixo centrado até chegar aqui. Quando chegar aqui, eu volto pra mostrar pra você como que a gente vai trabalhar. Fiz aqui os meus pontos até chegar naquele último ponto que a gente fez, tá certo? Agora, a gente vai fazer 7 pontos baixos dentro dessas correntinhas aqui, tá certo? Ó, só puxa lá e vem pra cá. Vai juntando eles pra deixar bem bonitinho assim, tá? 7 pontos baixos aqui dentro dessa correntinha. Só pega por dentro desse buraquinho, puxa o fio... E vem pra cá. Só vai ajeitando, procura deixar eles arrumadinhos, tá? Pra gente tampar esse fio branco que ficou embaixo, tá certo? 7 no total, tá? Deixa eu ver quantos que eu já fiz aqui. 1, 2, 3, 4. 4. Você vai puxando pro ladinho assim, ó, pra eles ficarem mais juntinhos. 5. 6. E 7. 7 pontos baixos. Ficou assim, ó. Aí você dá uma ajeitadinha nos pontos para ele esconder o fio de baixo, tá? E você continua fazendo ponto baixo centrado sobre toda a volta. E aqui no outro lado, você vai fazer a mesma coisa. 7 pontos baixos dentro da correntinha. Dentro dessa correntinha aqui. Tá certo? E aí você continua fazendo até aqui. Quando chegar aqui, ó. Quando chegar aqui, eu volto pra gente continuar. Finalizei aqui a minha carreira rosa, ó, ficou assim, tá? Assim ficou meu trabalho. Agora, a gente vai fazer a nossa última carreirinha, que é a carreira de acabamento, tá?
é um ponto baixíssimo para cada ponto de base, tá? Um ponto baixíssimo para cada ponto de base. Eu vou vir aqui, vou finalizar a minha carreira como a gente sempre finaliza, puxando ela aqui para trás, assim. Vou pegar o meu ponto, o centro do meu ponto, vou prender o fio aqui e vou puxar o fio que vem do novelo para frente, certo? Agora, em vez de eu subir para cá e começar mais uma carreira, eu vou deixar assim, só esse. E agora, eu vou pegar nessas duas argolinhas aqui, ó. Nessas duas aqui, nessa. E vou fazer o ponto baixíssimo. O ponto baixíssimo, você pega o fio que vem do novelo assim e tira todo de uma vez da agulha. Pega aqui, puxa pra cá e tira da agulha. Essa aqui vai ser uma carreirinha de acabamento, tá? Você vai fazendo assim, ó, procura sempre deixar a mesma distância. Não deixa muito apertado pra não ficar tudo assim pra dentro, mas também não deixa muito solto, que aí não vai dar firmeza no trabalho, tá? Você vai controlando aí a agulha, vai controlando o fio, pra você conseguir ver bem certinho a distância um do outro e também a distância certa, tá? Eu vou fazer aqui a minha carreirinha de pontos baixíssimos e eu já volto pra gente finalizar aqui, certo? Achei importante mostrar pra vocês, ó, aqui na alcinha também, tá? Um ponto baixíssimo pra cada ponto que você fez na alcinha, tá certo? É, continua igual a mesma coisa, fazendo um ponto baixíssimo para cada pontinho que você fez aqui, tá certo? Vou continuar aqui. Ficou pronta a nossa bandeja, tá? Eu vou finalizar aqui esse último ponto baixíssimo com você. Você pode dar uma ajeitadinha aí nas laterais da sua bandeja, arruma os pontos, deixa bem certinho, bem quadradinho aqui, ó. Dá uma dobradinha assim, ó, tá? Dá uma ajeitada nos seus pontos. Vamos finalizar aqui juntas? Aqui, ó, a gente fez o nosso primeiro ponto baixíssimo. Aliás, aqui foi o nosso ponto pra finalizar a carreira. A gente vai fazer mais um ponto baixíssimo aqui, tá? É aquele que a gente passa pra trás. Vamos fazer mais um ponto baixíssimo aqui. E agora, a gente vai cortar o fio que vem do novelo, tá? Vai tirar todo o fio. E a gente agora vai fazer um arremate, aliás, um ponto baixíssimo falso aqui, tá certo? Você pode estar pegando uma agulha menor ou uma agulha de tapeceiro, você que vê como é que você vai se sentir mais tranquila aí pra fazer, tá? Eu vou colocar na agulha de tapeceiro. A gente vai esconder esse último ponto baixíssimo aqui, o primeiro, aliás, tá? O primeiro ponto baixíssimo. A gente vai esconder ele. A gente vai fazer um ponto baixíssimo falso em cima dele, tá? A gente vai vir por trás desse aqui, ó. Vai passar pra cá. Ó, a gente fez a primeira perninha aqui. E agora, a gente vai passar aqui dentro desse... Da onde ele saiu, desse aqui. Lá pra trás, aqui. Tá? Finalizamos o nosso ponto baixíssimo falso. Tá certo? Agora, aqui, ó. Eu sempre falo que fica essa aberturinha aqui e a gente vai tentar esconder ela. Vamos procurar uma forma aqui que a gente consiga esconder ela e que fique algo bonito. Vamos ver. Não ficou legal. A gente vai vir lá de trás. Tirar aqui. Vamos vir daqui, ó. Desse ponto aqui, ó. Tá? Passamos pra cá. E agora a gente... Não deu certo também, peraí. Ao vivo e a cores. Vamos ver onde que a gente pode botar esse ponto aqui. Vamos vir aqui, ó, botar aqui atrás. Como se ele tivesse vindo aqui de trás. Aqui, vamos ver se vai dar certo agora. Os arremates eu vou tentando fazer, vou fazendo assim sempre, tá? Pra gente achar sempre o melhor jeito de ficar bonito o nosso ponto, o nosso arremate ficar escondidinho. Não deu certo também. Vamos ver aqui. Deixa eu ver se a gente sai daqui. Ó, ficou aqui. Certo? Vamos passar aqui.
gente pode fazer aqui para ficar bonito isso aqui? Ó, deu uma escondidinha naquele buraquinho ali, né? Ficou mais bonitinho assim, certo? Se você não gostar assim, você pode estar fazendo diferente também, tá? Uma forma que você, que dê, que fique bonito assim, que não fique aparecendo o arremate, que não fique mostrando que ali é o arremate, tá certo? Eu achei que pra mim ficou bom assim. E eu vou passar agora meu fio por dentro de alguns pontos, vou cortar a pontinha e vou colar. Eu já volto aqui. A gente vai estar utilizando agora, a gente vai fazer agora o nosso acabamento, nosso detalhezinho, aquele detalhezinho em couro, tá? Eu vou terminar os meus arremates aqui, vou finalizar e já volto com o material pra gente estar fazendo aquele detalhezinho em couro, certo? Terminei aqui os meus arremates e agora eu vim aqui pra gente fazer o nosso detalhe do nosso, da nossa bandeja, tá? A gente vai estar utilizando, então, um biscuit. Eu tô fazendo o tema borboleta, tá? Uma tirinha de couro e a cola. Você pode estar medindo para você achar o centro aqui da sua bandeja ou você pode estar contando as quantidades de ponto. Fica a seu critério, tá? Eu vou contar as quantidades de ponto, começando daqui até aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23... 24, então 12 pontos é a minha metade, tá? Você lembra sempre de estar escolhendo a frente da bandeja, tá? Eu escolhi esse lado aqui para fazer a frente, porque as nossas emendas estão aqui, ó. Vou ver se dá pra mostrar aqui. Aqui está a emenda das nossas carreiras, tá? Então, se eu colocar a bandeja assim, ó, a cliente vai colocar aqui, né? Então, a nossa emenda vai ficar bem à mostra, tá? Apesar de que ela fica quase imperceptível, né? A gente que entende, que faz o crochê, a gente vê. Mas quem compra dificilmente vai ver se essa emenda, mas eu prefiro fazer assim, tá? Colocando as emendas pra frente. Porque aqui na frente ela não dá pra ver mesmo, né? De jeito nenhum. Então, eu deixo esse sempre a emenda assim pra frente. Porque aí a cliente vai olhar assim, então não vai ter nenhuma emenda ali. Tá certo? Então tá, eram 12. 12 pontos é o meu meio. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Eu posso marcar aqui com um fiozinho, só pra eu não me perder, tá? Você pode estar marcando aí também, só pra você saber certinho o meio. Se não quiser marcar também, não tem problema. Porque eu marco pra senão me perco. Aqui, ó, eu tô com esse couro aqui, como eu já falei pra vocês, quando eu fui comprar não tinha sem o furo, né? Então, eu comprei, ela é uma alça, na verdade, né? Então, eu faço o quê? Eu escondo com o biscuit. Ou dá pra costurar ela pro lado de dentro também, que fica bem bonito, dá um charminho aqui na nossa bandeja, tá? Mas eu vou colar assim, eu vou colar assim. Vou colar a borboleta em cima dos furinhos, assim, ó. E dessa vez, eu vou botar a borboleta mais pra baixo. No kit safari, eu coloquei mais pra cima, eu coloquei menos couro, tá? Mas agora, aqui, eu vou colocar mais pra baixo. Assim, a borboleta mais pra baixo, aqui. Você vê como é que você quer a posição aí do seu biscuit, tá? E eu vou colar aqui embaixo, assim, ó, em cima. Tá certo? Aqui, ó, pra colar, vamos medir primeiro, peraí. Vamos medir aqui o tanto de couro que a gente vai utilizar. Eu coloquei aqui bem aqui embaixo, ó, tá? E vou colocar até aqui na primeira carreira branca. Vou cortar o meu couro aqui. Vou cortar e já volto. Cortei o meu couro, agora a gente vai passar a cola. Passa cola nele. Eu acho esse detalhe em couro que fica tão bonitinho, tão charmoso. Fica muito legal esse detalhe em couro. Dá um valor a mais para nossa peça. Fica muito bonito. Tá. Agora vamos colar.
pode tirar essa marcação. E vamos meter brasa aqui, colando o corinho, tá? Aí você aperta bem o corinho assim, ó, fica segurando. Essa cola você tem que apertar. Quanto mais você apertar ela, mais firme vai ficar a cola, tá? Eu vou colar a minha aqui e já volto. Colei o meu couro e agora eu vou colar a borboletinha. A gente passa a cola. Aqui. Passa a cola. Gente, eu tenho um meu Instagram, tá? É Ateliê Thalita Shimizu. Se você fizer algum passo a passo meu, quiser tá me marcando lá no Instagram, postando e me marcando, eu vou ficar bem feliz de ver o trabalho de vocês, tá bom? Então, faz, segue o passo a passo. Quando você for postar, me marca lá, tá certo? Ateliê Thalita Shimizu. Me segue lá também. Aqui você vai centralizar bem certinho a borboleta, tá? Eu vou deixar um pedacinho de couro aqui pra dar um detalhezinho. E aqui a gente aperta. Aperta, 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 aperta bem. Como eu falei, essa cola, quanto mais você apertar, mais firminho vai ficar o seu trabalho. Você também, se tiver alguma dúvida, se ficou alguma dúvida, quiser colocar nos comentários, tá? Eu vou ficar bem feliz de estar respondendo vocês. Se inscreve no canal, comenta, compartilha essa aula com outras amigas suas, outras amigas crocheteiras, amigos crocheteiros, né? Porque a gente tem homens também fazendo crochê. Tá certo? Compartilha lá no seu grupo do WhatsApp, no seu grupo do Facebook. Aquilo que é bom a gente compartilha, tá certo? E aqui a gente colou a nossa borboletinha. Olha que coisa mais fofa, gente. Ficou muito linda essa bandeja. Tá certo? Então, a aula de hoje foi essa. Espero que vocês tenham gostado. Tá certo? Um beijinho e tchau, tchau. Muito obrigada por crochetar comigo. Se você gostou, curta, comenta e compartilha. Para mais vídeos, se inscreve no canal e ativa o sininho. Tchau, tchau e até o próximo vídeo.